De 11 anos, foi atropelado no bairro de Areias, no Recife. Quem dirigia o veículo era uma moça. E existe a possibilidade de que ela seja menor de idade. Veja aí. Esse é o VT, né? Esse caso aí, não foi? Que era perto de uma linha férrea? Eu já vi a imagem de uma linha férrea. A gente pode soltar agora, se quiser. Tá? Porque passam essa linha férrea aqui... É, em Areias tem isso? É, tem, isso é antigo. Ela vem lá do aeroporto, entra em Jardim Uchoa, vai passando ali já por trás de Cardeal e Silva e vai em direção lá já de São Paulo, né? Aliás, tem muitas áreas da cidade do Recife onde tem linhas férreas desativadas, como nessa aqui, lá de Areias, onde aconteceu este acidente. Vamos ver a reportagem. O acidente aconteceu por volta das 7h30 da noite, próximo à casa onde o garoto mora, que fica aqui na rua Dona Aurora, no bairro de Areias. De acordo com testemunhas, Cauã estava sentado exatamente aqui, neste trecho da calçada. Logo em seguida, um casal de namorados tentava sair neste carro que pertence ao pai do adolescente. Quem assumiu a direção... Segundo os vizinhos, foi a menina. Agora, por engano, ela, ao invés de colocar a ré, engatar a ré para descer aqui, acabou colocando na marcha número 1 e acelerou. O carro veio direto e acabou atropelando o garoto. O veículo só parou depois de atingir esta casa. Como a gente pode observar, o portão... ficou amassado, mas por sorte não tinha ninguém aqui no terraço. O veículo ficou parado, o menino embaixo. Logo depois do acidente, todo mundo desesperado acabou levantando o carro e o garoto saiu correndo, bastante machucado, em direção à residência onde mora para buscar ajuda, pedir ajuda aos parentes. Inclusive, a primeira pessoa da família do menino a encontrá-lo foi a avó. Coitada dessa avó, ficou desesperada. Ela socorreu a criança para a unidade de pronto atendimento da Imbiribeira. Tem muita coisa polêmica nessa reportagem aí, viu? Confira. O estudante Cauã Vitor dos Santos da Silva tem 11 anos de idade e vive com a família no local onde foi atropelado. A primeira pessoa a encontrar o garoto foi a avó dele. Dona Rosa contou detalhes do rápido contato que teve com o neto logo após o acidente. Eu vinha correndo, aí ele já vinha ao meu encontro. Vovó, não chora não, vovó, tô bem, vovó, não se aperreia não. Aí eu disse, o que foi, meu filho? Aí ele todo arranhado, aí a moça veio trazendo ele. Aí ela disse que o carro desceu, estava em cima na rampa, desceu a linha e invadiu dentro da casa da mulher e passou por cima dele. Ele caiu por debaixo do carro. Cauã sofreu várias escoriações em diversas partes do corpo. O estudante foi levado por vizinhos para a UPA da Imbiribeira. Dona Rosa também esteve lá com o neto logo após ele ser medicado. E falei com ele, ele mandou vir embora, que ele viu aperreado. Ele disse, vovó, vai embora que eu estou bem. Eu vou ficar aqui com a minha tia e eu vim embora. Ele disse, diga a vovô que não se aperre não, que eu estou bem. Com muitas escoriações. Só aqui todo arranhado na boca, nas pernas, na costela. Estava sentindo muita dor na costela, que ia fazer vai para a restauração fazer uma ressonância. Quem atropelou seu neto não ajudou a prestar socorro? Não há ninguém da família. Só fizeram mesmo ajudar para tirar o carro que estava na porta da mãe dela. Quem invadiu aqui quebrou... A porta de alumínio aí foi que ficaram mais preocupados para tirar o carro do que socorrer meu filho, meu neto. Rosângela Pereira é irmã da dona da casa que foi atingida pelo carro. Ela deu mais detalhes sobre o acidente. O filho da minha prima ia sair com o carro. Entrou ele e a namorada dentro do carro. Eu não sei o que ela falou com ele, que ele saiu do volante, arrodeou o carro e ela foi para o volante e ele foi para o carona. Nisso, já se viu o carro descendo. A rampa, que tem uma rampa, mas só que ficam do outro lado da linha. Ela tem habilitação? Eu não sei te dizer. Será que é uma adolescente? Procede? Eu não sei a idade dela, não. Rosângela ainda contou que no momento do acidente, o cunhado estava na residência. E por causa do susto que levou,
acabou sofrendo um infarto. Em decorrência disso, até meu cunhado está internado no Procap. Acabou de fazer um cateterismo. Teve um infarto. O carro pertence ao pai do adolescente, que mora bem ao lado da casa que foi atingida. E quem está dando assistência ao menino é a gente, porque a gente já foi 3 vezes já lá na UPA, que foi para levar, socorrer o menino, foi para levar o documento. Passamos agora lá para deixar as coisas para o menino. Ele está lá deitadinho, não sei como é que está a situação dele, que a gente também estava com pressa para ir para o Procap. O que disseram foi isso, que ele vai ser transferido para a restauração. Quando nossa equipe de reportagem esteve no endereço, o dono do carro saiu da residência para defender o filho e começou a discutir com Rosângela. Então, mas ela está aí, como ela não está presente, pode ir e chegar. Como é que ela pode fazer isso aqui? Como é que ela pode fazer isso? A avó de Cauã Vitor disse que quer justiça. O meu marido é muito amigo assim da família, aí ele disse que deixasse para lá. Mas se meu neto tivesse morto, né? A amizade não ia dar a vida dele de volta. Que tem que pagar, porque isso aí não, isso é justo não. Porque se uma pessoa não sabe dirigir, não pega no carro.